Os amigos, mandar uma mensagem para vocês. Se meu governador não for eleito, o pessoal que tá botando 45 aí, como é que eu vou manter o Altos? Como é que eu vou ajudar o Altos? Fica a dica, mas o voto é livre. Vamos fazer o seguinte, no próximo ano, quando o Altos for jogar, todo mundo se mobilizar para lotar o estádio, para o Altos depender de renda, fazer renda para não depender mais de ninguém, tá bom? Um abraço. Boa eleição para vocês.